Olá, crianças, tudo bem com vocês? Então, hoje na nossa aula, iremos fazer atividades muito legais. Mas antes disso tudo, iremos fazer primeiro alongamento e aquecimento, tá bom? Coisa rapidinha para dar início à nossa aula, tá bom? Vamos lá, curtiu? Primeiramente, junta os pés, tá? Desceu, contou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Você vai até onde seu corpo, seu joelho desce. Se doer muito, você vai até esse limite. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Trocou de perna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lembrando, essa que você vai ligar com esse aqui atrás, você olha um ponto lá na frente. Fixa o olho nele, ou então você estica a mão aqui, ó, que você vai se equilibrar, tá bom? Ó, o último agora, só os alongamentos do braço agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pega a sua mão aqui e põe o seu cotovelo. Outro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Leva a mão na frente, fica bem. 1, 2, 3. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alongamos, agora vamos aquecer. Só corridinha parada, 10 segundinhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lateral, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Frente trás, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 põe o chinelo para acabar, aí a gente faz alongamento e aquecimento. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fizemos alongamento, aquecimento, agora vamos para atividades, tá bom? Vem, tio. Então, estamos aqui mais uma aula cada semana. Hoje nós iremos fazer duas aulas muito legais e divertidas. Aqui é o comando certo, tá? E outra é a escalada vertical. Também é uma atividade muito legal. Você vai trabalhar com a mão esquerda e com a mão direita. Mas vai entender porque com a mão esquerda e com a mão direita. Aqui, galera, a gente vai fazer só os movimentos, alguns movimentos para vocês aprenderem e fazer e saber como que faz. Porque você também pode vender na sua casa, também você pode fazer o comando quem tiver com você. Se tiver duas pessoas, a pessoa dá o comando e você faz. Tem como aquecimento, é uma atividade muito legal. A gente vai fazer aqui, ó. Ó, presta atenção, ó. Pé na frente e pra trás, ó. Voltei. Tá bom? Esse é o primeiro movimento. O segundo movimento vai ser esse, ó. Saltou. Observa que o tio Vitor salta o pé esquerdo do lado esquerdo. Quando voltar para o lado direito, com o pé direito. Agora eu vou voltar, presta atenção, ó. Lembrando sempre flexionando meu joelho. Agora eu vou fazer ao contrário, ó. Invertendo, tá? Volto. Posso fazer aqui, ó. Um, dois. Um, dois. Um, dois. Um, dois. Um, dois. Okay? Um, dois. Um, dois, um, dois, um, dois. Tá bom? Galerinha, essa é a nossa primeira atividade. Se você gosta, vamos passar uma atividade que é muito legal. Vem comigo. Alunos, vocês não estão vendo o tio, tá bom? Mas o tio está aqui atrás das câmeras para mostrar para vocês como funciona. Como vocês observam no chão, ó, vou chegar mais próximo para vocês, ó. Como vocês podem observar aqui no chão, ó, tem alguns X, certo? Demarcados no campo todinho, no campo ou na quadra. Pode
Como você acha melhor? Que eu falo no campo por causa do espaço aqui. Você observa que é vários X, tá? Ou o início vai ser aqui, onde a gente vai colocar, ó. O início vai ser aqui, tá? E o final até lá, certo? Onde tem a linha demarcada. Tio, como vai funcionar? O tio vai fazer a escalada vertical. Eu vou escalar, eu só posso usar minhas mãos, os meus pés, tá? Para me utilizar em cima da linha ou do X, tá bom? Os pés só pode bater em cima da linha, como o pé, como a mão. Vou e volto. Só que vai ter um segredo. O tio vai usar como se fosse um anel em cada mão. Eu não posso deixar ele cair, correto? Aí quando eu terminar com a mão, eu volto com a outra. Vamos lá? Passei minha mão, para a outra mão, o pé e outro pé. Não saiu. Agora irei fazer o braço esquerdo. Tá bom? Então, ó, usei o X, o anel, tá? Virar escalado. Espero que vocês gostem, do jeito que vocês quiserem escalar na casa de vocês. Espero que seja uma aula bem divertida e bem legal. Tchau, galerinha. Até a próxima. Fica com Deus. Beijo.